Ah. Quando você saiu do Romão, você não foi trampar. Não, fui trabalhar. Ah, eu voltei, foi... voltei, mas trabalhava interno, né? Ah, tá. E aí comecei a fazer faculdade. Pá, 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 arregaçando. Aí enquanto eu fazia a faculdade, a... tinha uma mina lá e eu, faz... eu fui procurar o quê? O Polícia tem dinheiro pra fazer Mackenzie ou Castrão? Porra nenhuma. <laughs> que Mackenzie. Eu, adoro, zoado, mano. eu, eu fui, achei a faculdade mais barato que tinha na época. Que dava desconto pra polícia, dava ainda, desconto né? Pra polícia. É, ainda ligado, dava desconto para polícia Era mais barato que ligado, dava desconto Tô ligado, pra tô ligado. E aí, normal que o público seja mais humilde também. E aí tinha uma, uma mina lá dentro da faculdade que ela falava, é que é, que é o Creme, que pá, que é o PCC. Você nunca contou aqui não, mano. Não, não contei mesmo. Caralho, é isso que eu... eu tô aqui, menina da faculdade? Aí eu tô lá sentado, e eu sentava lá no fundo da sala. E né? Ela não sabia falava que você era polícia. Não, eu acho que no primeiro dia, porque no primeiro dia de aula. Se apresenta. Daí aquela mundo. apresentação. Aí né? perguntaram. Aí tinha lá, pá, dois antigão tinha falou, não, eu, eu sou funcionário público. E eu falei, é polícia. é. <laughs> e que... é. é. eu aqui, okay, pá, pá, pá. Aí chegou a minha vez você faz o quê? Eu sou polícia. Aí todo mundo na sala olhou assim. Foi. Foi até. E pá... a mina deve ter faltado. Não, mas ela, dia, né? eu acho que ela não é, tava. Ela não, tava não tava, não ela tava, não tava. Ela que nem o cara da exército lá. Aí, passou os <laughs> dias, aí eu tô vendo a mina, pá, que. Que é o dia, crime, de, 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 que de... o partido, que o PCC e pá. E eu. E eu na minha, né, mano? No veneno, né? No veneno, mano. Eu, vai. Tô, tá tirando, cara. É o seguinte, é. Se é o crime, se não é, é o seguinte, não é, pá, Vai ficar enaltecendo aqui, não, não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá na faculdade. E aí a gente. Se ela tá lá no meio do fluxo, lá no baile funk, que ela quer enaltecer, né? Mano? Se é, ela quer enaltecer, beleza. Agora na faculdade, não tinha nada a ver. Aí eu tô lá, tá? Na sala de aula. Aí um dia. E ela sentava um pouco já, pra frente. Já, já, já pegou ódio dela, né? Não, já, com certeza. Novinha. Eu não veneno. Aí eu tô lá, tava um outro camarada meu que eu levei para estudar, que já arrastei também, se formou. Aliás, todos os camaradas meus, acho que foram uns oito que eu levei para estudar. Entrei na mente dos caras, tem que fazer faculdade, pá, pá, pá. Todos os caras formou, menos eu. Eu ia perguntar, e é você, mano? Eu já sabia. Quando ele começou, foi, isso. Aí ele não foi, fica vendo, eu não terminei, eu parei no nono semestre, e aí, aí o camarada lá do lado e tal, um dia deu um estalo nessa mina, ela olhou, ela falou assim, é, que vocês estão fazendo faculdade, não, minto, um dia ela falou, a primeira ideia dela foi assim, ela falou, é, que polícia é, é tudo corrupto, que eu já eu mesmo já levei dinheiro para polícia na delegacia, que eu trabalho no escritório, não sei o que lá a polícia tudo eu falei, eu não. Ah, é, tudo corrupto. Eu falei, que é corrupto? Se liga? Eu não. Aí ela é, meu, o único que não é corrupto é a rota. Ela falou assim ainda no dia e eu quieto na minha, não falei nada para ela. Aí beleza, aí passou mais uns dias, que era uma desgraça, vinha na, na encheu o saco, né, mano? Aí no outro dia ela veio e falou assim: "É, que vocês estão fazendo faculdade, mas no final vocês vão defender bandido. Porque a maioria dos polícia que faz faculdade de direito, depois vira porta de cadeia e vai lá defender o ladrão. Aí, irmão, eu falei, eu não. Não vou fazer. Ela não vai... Eu, eu, eu falei, jamais na minha vida eu vou fazer isso aí. Aí ela olhou para mim e falou assim... É, então por que, que você tá fazendo faculdade? Aí eu falei assim... Eu tô aqui me especializando e aprimorando meus conhecimentos para fuder o ladrão, para fuder a vida do ladrão e olhando nos olhos dela assim, mano. <laughs> e ela, teve, eu, sei, eu sei que depois dessas ideias nossa aí, nunca mais ela falou na sala que era o crimipar. <laughs> <laughs>